Meu povo, vou mostrar a situação do bug depois da nossa expedição. A gente saiu daqui, Parnamirim, para Camurupim, certo? A entrada de Barreta ali, para seguir até Sagi. Só que teve alguns contratempos, a maré sobe muito rápido, a gente saiu com a... Marcamos um horário de 7 horas da manhã. Só que teve um imprevisto que a gente acabou saindo 50 minutos mais tarde. E esses 50 minutos, ele realmente ele deixou... fez falta, na verdade. Infelizmente, teve muito trajeto que não teve como fazer pela faixa de areia, por causa da maré. A gente chegou um pouquinho tarde e aconteceu isso. Mas a gente pegou uma estrada de canavial lá. Vocês viram aí. Beleza. O vídeo já coloquei, né? O vídeo já você já deve ter assistido. E agora eu vou mostrar para vocês agora a situação que se encontra o nosso bug. Eu vou começar por dentro. Aqui está. Tá vendo aquela cordinha ali? Aqui ela é um elástico, na verdade. É, a mola do freio do freio normal, ele não estava com pressão para voltar. Aí eu desenrolei aquela molinha e aquele elástico ali. Isso no meio do caminho. E aqui está a situação, a parte interna, né? Tá tudo muito sujo o painel. Rapaz, por incrível que pareça, eu fiz esse percurso todinho, o tanque, olha a situação, eu enchi o tanque e voltei com um tanque praticamente meio. Eu achei econômico. Situação do bug. Um pouco sujo, né? E não era de se esperar. É isso mesmo, o bug foi feito para andar. A situação dele, lado passageiro. Comprei esse tapete aqui, bem melhor para minha esposa, é mais macio, para ela ficar mais confortável. E aí está. Tô filmando, mostrando para vocês aí. Agora olha a parte do motor. Tá limpo, né? Tá sujando, meu amigo. Vou lavar legal aqui agora. Caixa de marcha ali, ó. O motor. Bom, a situação é essa. Ficou sujo, que é natural do percurso. O ajuste que eu vou fazer no motor ali, vou só trocar o anelzinho do volante, aquele retentor que fica atrás do volante no motor. Vou sacar o motor, vou trocar esse retentor e ajeitar aquela mola lá do pedal. Pronto, o bug tá pronto para outra. O bug tá deixando a desejar não. Eu só tenho que me atentar a calibragem correta dos pneus traseiros. Quando a gente chegou lá em Barreta, chegamos em Barreta, aí eu coloquei 10 libras, deixei 10 libras atrás. E realmente era para ter entrado com 8 libras. 2 libras faz muita diferença. Quando eu baixei para mais 2 libras, o bug respondeu. Mas é isso aí, pô. Vou mostrar o vídeo a vocês aí e fica aí. Não esquece do like e se inscreve no canal. Vamos lá.
Bom, pessoal, aí tá o resultado, né, da lavagem. Eu tive que sair um pouco mais cedo, não mostrei a parte da lavagem na parte do motor e a parte de baixo, mas foi lavado. E tá aí o bugão limpo, seco, pronto para o próximo passeio. E nesse final do vídeo agora eu vou postar aí para vocês a saída de Tibau do Sul até Sagi. Teve alguns trechos que a gente não tinha como andar pela areia da praia por causa da maré, como eu mencionei lá no início do vídeo. E quando chegamos em Baía Formosa, vocês podem ver aí, ó, a gente retornou e pegamos a estrada de Canavial. Tinha uma estrada mais em conta, mas tinha que ter o guia e não apareceu nenhum guia. Então finalizamos o passeio passando pelo Canavial. Beleza? Então fica pro próximo vídeo aí. Próximas informações e não esquece de se inscrever no canal, hein? Valeu, grande abraço. Tchau. Ride or die. I don't wanna move like that.